I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want. Bora, Joe! Fala aí, velho! Ele deu um salve, ele deu um salve, ele deu um salve! Abriu pra lá, tá indo, viu, sabe? Mano, isso é doido! Vai, mano! Voltou com o Mustang. Eita, caralho. Caralho, mano. Esse carro é impressionante. Agora vou mandar. Puma, puma. O dia tá lindo, clima ensolarado. De piscina, cervejinha e churrasco. Família tocado, tá indo.